ele é um goleiro diferenciado. Cotado por muitos para estar na seleção brasileira, com um currículo de dar inveja, várias conquistas estaduais e um bicampeonato brasileiro. Fábio era, entre os mineiros, o principal personagem da equipe na noite de ontem e se mostrou seguro nas jogadas ofensivas do rubro-negro, mostrando que para passar por ele, camisa 1 do Cruzeiro, o time Cartola precisará fazer mais no jogo de volta em Belo Horizonte. Mas calma, não foi esse camisa 1 a estrela maior da partida. Ele tinha duas oportunidades, ou até mesmo três, né? Teve uma que pegou na trave. E se eles fazem dois gols ali, já eliminava o jogo, né? Então isso jamais, uma coisa que eu jamais passava na minha mente, é eliminar o jogo da volta. Não podia, nem tomou, longe disso. Muito porque ele fez com que isso não acontecesse. É bem verdade que a marcação rubro-negra, na maioria das vezes, esteve atenta às investidas mineiras. Mas quando falhou, foi a vez do camisa 1 paraibano mostrar o porquê da confiança do treinador, dos companheiros e, claro, da torcida. Graças a Deus fui abençoado fazendo aquelas defesas e pude ajudar a minha equipe a sair com resultado, pelo menos com um ponto, e levando o jogo para o jogo lá em Minas. Alguns lances até foram fáceis para o capitão da Raposa, mas entre as três principais chances reais de gol do confronto, Gledson foi decisivo em duas delas, garantindo assim o zero no placar e sendo o destaque do jogo.